por que a cultura não pode ser o principal instrumento de enfrentamento às violências nos bairros? Entendeu? E a gente não tem política pública de cultura, a gente fala assim, ah, então, né? É. Desde que a gente se conhece, bom, mais, gente... de 10, mais de 10 anos. E muita gente que está fazendo aqui, como enraizado todo mundo, é na raça, no peito, na coragem. No fórum, toda baixada. É, tem centenas, eu quase posso arriscar que tem milhares de iniciativas. Isso. E muitas vezes essas iniciativas não se reconhecem. E a gente lamenta tanto que uma coisa tão legal que era os pontos de cultura. Isso. E com a América é um ponto de cultura, com o Caos um ponto e pontão de cultura. É, enraizados. Enraizados. Também pode cultura. Na última leva foram mais de 30 na Baixada, na última leva. Vocês foram na primeira leva, de 2004, se não me engano. Isso. É, a gente foi de 2009. É, só da Baixada nessa leva tinha quase 60 naquela época reconhecidos. Então, e a política do ponto de cultura é muito legal, que você assim, olha só, América, vocês estão fazendo a cultura, vocês são pontos de cultura, são pontos de luz na sociedade. É aí que a gente vai desmontar. O município pode operar isso. O município pode pegar a sua estrutura cultural que vai estar lá de alguma forma, tendo uma Secretaria de Cultura ou não, e disponibilizar isso para promover, por exemplo, que os garotos se apresentassem em algum lugar. Entendeu? Dá um carimbo estatal, não o que fala muito o TT Catalão, lembra dele? Foi isso, do Ministério, né? Catalão. É, morador, que foi morador da Baixada, mãe dele, vocês. Muito bom ele. Enfim, o TT falou isso aí, essa frase não é minha. É o crachá do bem. Né? Você dá um crachá, né? Assim, ó, eu sou um ente, eu sou parte do governo federal, porque. Não, olha só, eu sou um ponto de cultura, eu fui reconhecido nacionalmente. É, eu estou aqui no bairro, eu estou aqui na beira do Rio, como ele falava sempre. Eu estou aqui na beira do Rio fazendo cultura da minha maneira. E é reconhecido. É, mas esse reconhecimento... E é como você falou, é uma troca de experiência. Sim. E uma troca de reconhecimento. Sim, o daqui reconhece o de lá reconhece o daqui, existe aquela união. Além dessa troca, o próprio município, o Estado, né, o E maiúsculo, no sentido amplo, ele tem que olhar para essa garotada, para essas iniciativas e dar esse... Bem, a gente fala o seguinte, a gente voltou... É, eu até encontrei com alguns militantes culturais na rua, gente da antiga, né? E aí eu falei assim, caramba, cara, lembra que eu estava pouco tempo vendo um vídeo que nós gravamos no comecinho de 2014, quem diria que dois anos depois nós estaríamos nessa situação, estou falando em específico da sua cultura, falo nem dentro dos direitos como todos, não. Estou falando mais da cultura. Ele é mesmo, eu falei assim, legal, sabe o que a gente faz? A gente volta às trincheiras. A gente volta, como sempre fizemos. Volta, sim, e vamos fazendo. Ah, não tem não tem a bateria? Como é o nome desse instrumento aí? Cajão. Cajão, né? Cajão. Não, bota o cajão, entendeu? Ah, não tem o... É o que você falou, não tem a bateria completa, aquela vamos coisa fazer. Assim, que às vezes custa caro, mas tem o cajão.